Scorpions, as proibidas da Scorpions. Scorpions, a máquina do som. Tivemos que manter uma distância inexplicável. E com isso, juntamos a saudade. A saudade de nos divertir. A saudade de soltar aquele grito preso de emoção. Quem quer se divertir, dá um grito bem alto aí. Não. Peraí, tá fraco. Quem quer se divertir, dá um grito bem alto aí. Scorpions, a máquina do som. Mas mesmo longe de vocês, nós estamos aqui, cada vez mais estudando, cada vez mais praticando, para que quando nós voltarmos, podemos dar a vocês uma noite que vocês nunca tiveram na sua vida. Aquele sentimento de ouvir a música que toca no teu coração. Aquele sentimento de ouvir a música que te traz lembranças. Se prepare, porque quando nós nos encontrarmos outra vez, nós vamos garantir que será uma noite espetacular. Dessa maneira, você pode sentir a saudade de estar junto com a gente. E quando as cortinas se abrirem outra vez, vocês estarão prontos para viajar nesse universo que se chama Scorpions, a máquina do som. Podem contar nos dedos cada hora, cada minuto e cada segundo. Prepare o seu coração, porque nós estamos voltando. Scorpions, a máquina do som.